E aí, galera, tudo na paz com vocês? Eu, o Gui Shooter, voltarei, galera, para a pista com a continuação da gameplay de Blue. Carregando conteúdo. Conteúdo já carregado. Anteriormente em Blue. Irei desbloquear esse carro quando eu completar um dos eventos 1 contra 1. Esse é o próximo grupo de eventos que irei desbloqueá-lo. Esse outro grupo de eventos já o desbloqueei na gameplay anterior. Agora estou com 29% do jogo completado. Um jogador, modo carreira. E vou jogar, galera, esse novo grupo de eventos que eu desbloqueei durante a gameplay anterior. Vejam que eu ainda não comecei a jogá-lo. Vou iniciá-lo começando por esse primeiro evento, que é a corrida. Tem 2 novos carros desbloqueados. Esse é o Challenger Thunder, que é uma versão tunado. E o Viper. Me amarro, galera, em jogar com esse carango. Bora pra pista com ele. Centro de Los Angeles. 2 voltas. Objetivo principal. Objetivo de fãs. Corrida dos fãs. E o circuito. Bora representar a Viper. Me amarro, galera, em jogar com esse carro, porque na época que eu tive o console PlayStation 2, eu joguei muitas vezes com o Viper no Gran Turismo 3 e também no Gran Turismo 4. Hoje sinto saudade em voltar a jogar essa série, que já fui muito fã dela. Aí o Corvette. Toma. Deus chega pra lá nele. Outro Corvette, um Ford GT. Vem em primeiro lugar. Potenciador de velocidade, não consegui pegá-lo. Vem em segundo lugar. Toma, Ford GT. Decolou. Quem mandou me passar? Vai, carro. Vem em primeiro lugar. Representa, meu filho. Ai, é pra ter deixado a bola pra trás, a bola vermelha, não deixei. Dei mole. Não consegui completar o objetivo dos fãs. Ah! Pensei que ia tomar de novo. Corrida dos fãs, tentar completar logo essa bagaça. Ah, não tem nada pra poder me proteger. Meu carro já está todo escangalhado. Me mira, mas me erre, desgraças. Completei logo essa bagaça. Tô em nono. Oitavo. Sétimo. Dá no pé. De novo. Ai, peguei. Isso. Regenerar o carro. Sai da frente. Toma. Tô em terceiro. Ford GT. Vai pra lá. É um BMW. Vai, toma. Ai, errei. Usei com atraso. Toma agora. Ai, o BMW já tá todo ruim. Ah, detonaram ele. Explodiram ele, que beleza. Peguei essa bagaça, velho. Não, não. Beijou a bola vermelha que eu tinha deixado pra trás. Tô em primeiro lugar, não posso dar mole. Ai, queria ter pego o potenciador de velocidade pra poder sumir. Descarta um. Descartei. Pegar esse aqui. Deixar aqui na curva um. Deixei. Pegar outro potenciador de velocidade aqui. Boa, carro. Representa. Dá no pé. Venci, galera, venci com moral. Superado. Cheguei em primeiro lugar, que beleza. Só não consegui completar o objetivo dos fãs. Ó, só consegui completar a corrida dos fãs. Agora eu vou jogar
Esse segundo evento, destruição. Só tem dois carangos. Esse Megalyn Trophy. E tem esse Challenger, que é a versão de corrida. Vou jogar com esse carro aqui. Bora voltar pra pista. Hollywood Hills. Objetivo principal. Objetivo de fãs. Corrida dos fãs. E o circuito. É irado a carroceria desse carro. Olha lá, maneirão. Deixa o carro maneirão. Quer acertar o Hammer, ele vai mais pontos. Ai, acertei o Fox. Toma. E aí ele acabou atirando para trás. Aqui. Derrapa não o carro. Ai, tomei. Errei. Pega. Toma aí. Ai. Imaginei, galera. Tava na reta dele. Não. Até que enfim não tomei esse teco. Opa, que beleza. Tô com 77 pontos. Toma. Toma, acertei o Fox na curva. Opa, que beleza. Tomei 103 pontos. Opa, corrida dos fãs. Tentar completar logo essa bagaça. Tomei. Ai, não peguei. Peguei. Achei que não tivesse pego a munição. Detonou no geral. Isso aí. 129 pontos. Pontos. Faltam 10 pontos. Errei. Sai da frente, Fox. Quer acertar você não. Tive que atirar nele. Quer acertar o Hammer. Já passei de 160 pontos, galera. 170. 184. Agora posso explodir à vontade. Não tem problema. Consegui, galera. Completei. Em primeiro lugar. Mais um evento. Faz logo a curva. Ganha mais uns pontinhos. Superado, galera. Venci. 189 pontos. Cheguei em primeiro lugar, que beleza. Completei todos os eventos dos fãs. Objetivo de fãs e corrida dos fãs. Subi mais um nível? Subi. Nível 11 de fãs. Bronco. F100. Well done. You now have access to Midas Touch. And this is Talon's party. Talon is a natural-born racer who will effortlessly reach the front of the pack without relying on power-ups. Corvette, iradaço. Pronto, liberei esse novo grupo de eventos, mas não vou jogá-lo agora. Vou continuar jogando esse aqui. Agora vou jogar esse terceiro evento. Corrida. Ai, tem mais um carro aqui que eu desbloqueei. F100. Ih, vou jogar de novo com o Viper. Sendo que agora é um, eu acho que é uma outra corrida, outro evento. Vou voltar com o Viper, galera. Bora retornar para a pista com o mesmo carango. Brickton. Três voltas. Objetivo principal de fãs, a corrida dos fãs e o circuito.
Bora representar de novo, Viper. Deixa eu vir pra esse cantinho aqui, pra ver se os caras me errem, pra eles não me acertar. Opa, peguei já o escudo. Já me tecaram. Não adiantou nada. Toma. Ai, corrida dos fãs. Não, pensei que era a corrida dos fãs. É o objetivo dos fãs. Não consegui completar. Tô em último lugar. Que absurdo. Ai, desgraça. Ah, é pra driftar, pra completar o objetivo dos fãs. Mas esse carro drifta. Ai, deixou a bola vermelha na minha frente. Safado. Queria pegar ali a bola vermelha. O potenciador pra poder jogar a bola vermelha. Outro escudo. Tô em sétimo. Que absurdo. Não, queria pegar isso. Vira, meu carro. Vira, meu carango. Os caras estão me detonando. Tô em quinto. Toma. Opa, três escudos. Ai, quase foi pra fora da pista. Não deu, galera, pra poder usar o escudo. Não apareceu, não rolou o som daquela bola vermelha vindo atrás de mim. Aí fica complicado. Deixa eu usar um escudo aqui. Tô na bosta. Me explodiram, galera. Fui destruído. Que absurdo. Me esculacharam. Joga outro. Vai pra lá, ô picape. Agora que eu peguei essa bagaça. Potenciador de regenerar o carro. Qual é, ô BMW? Vai pra lá. Ah, qual foi? Eu cheguei em quarto lugar. Tem chance, galera. Não consegui, galera. Falei. Vou continuar. Com o mesmo carango. Com o Viper. Se eu não conseguir agora com o Viper, eu vou ter que trocar de carro. Vou avançar logo isso. Qual é, Viper? Dessa vez você não representou. Já estou me tecando. Ai, corrida dos fãs. Vai. Em segundo. E primeiro. Vai, carro de fita, é isso? Completei o objetivo dos fãs e tomei teco. Errei os tecos. Ai, desgraça. Não usei o escudo a tempo. Vou pegar o outro escudo aqui. Tô em terceiro lugar. Para de me tecar, desgraçado. Meu irmão gêmeo aqui na frente. Tem que pegar o potenciador
para regenerar o carro. Ai, explodiu meu carro, galera. É pra ter usado escudo. Eu não usei, que bagaça. Vou perder de novo, galera. Apesar que tem mais uma volta. Estou me destruindo, galera. Estou sendo massacrado. Está mais difícil, galera. Não, não. Ai, beijei. Beijei duas bolas vermelhas. Me mire, mas me erre. Sai da frente. Ai, o que o carro fez? Entendi nada o que ele fez. Para de me tecarem, desgraçados. Toma. Quero isso aqui. Primeiro lugar. Vai, eu fiz a curva muito aberta. Ai, eu vou perder. Não, não beija não. Não beijei. Vai. Ah, me detonaram, galera. Qual foi? Tá de sacanagem, maluco. Ah, qual foi? Ah, qual foi? Cheguei em terceiro lugar. Vou jogar de novo, galera. Quero ver se eu chego pelo menos em segundo lugar. Vai, cara. Tô apertando um botão aqui. Qual foi? Que demora. No final da gameplay anterior, eu tava apertando o botão direto e avancei. Queria jogar um evento último. No final da gameplay anterior, eu fiquei apertando o botão A. E aí acabei continuando. Agora eu fiquei demorei. É, fiquei apertando o A e não funcionou. Fazer o quê? Estão pegando tudo. Ah, não tô deixando pegar nada. Os caras estão se matando. Ai, parem de atirar em mim. Desgraçados. Estou em último. Que absurdo. Toma, sai da minha frente. Tô bolado. Outro escudo. Tô passando. Bora, Viper. Ai, corrida dos fãs. Deixei de passar por ele. Ai, tinha pego essa bagaça aqui. Não gosto de pegar essa bagaça. Completei o objetivo dos fãs. Tô em terceiro, segundo. Sai da minha frente. Em primeiro. Posso comemorar não. Que a alegria de pobre dura pouco. Estava em primeiro. Ah, o Fox disparou na frente. O desgraçado atirou em mim, fez meu carro virar de lado. E aí eu fui beijei automaticamente a bola vermelha. Tá bem mais difícil, galera. Mas vou conseguir. Opa, usei o escudo na hora que vinha a bola vermelha na minha, no sentido contrário a mim. O safado usou o escudo aqui. Tô em quarto lugar, vou conseguir chegar não. Sai da frente. Toma. Exploda ele. Vai, Viper.
Representa, meu filho. Aí, foi explodido. Em segundo lugar. Ai, tomei, desgraça. Me detonaram. Ai, qual foi? Não, não quero em terceiro lugar. De novo. Vou insistir. Vou ficar mais de uma hora tentando aqui, mas vou chegar pelo menos em segundo lugar. Pra vocês verem, galera, como está difícil. A tendência é essa. Quanto mais avançar no jogo, mais difícil ficará. Os caras estão se matando. E nisso, me inclui também. Estou me matando. Completar logo essa corrida dos fãs, desgraçados. Maldito, velho. Na moral, dá raiva, caraca. Estava doido para poder completar logo o bagulho. Aí vem os caras e atrapalha o jogo. Sai da frente. Toma. Estou com sangue nos olhos. Em terceiro lugar. Estou em primeiro lugar. Ai, abri muita curva de grama. Os caras vão me atrapalhar, ó. Ah, de novo, cara. Vão se lascar, maluco. Porra. Não sou de falar palavrão não, mas tem que falar, maluco. Toma. Caraca, maluco, eu ia passar pelo checkpoint. Ai, o cara ficou de lado. Pô, queria passar pelo checkpoint e não deixaram, velho. Duas vezes. Vai, carro, para de derrapar, desgrama. Última volta. Será que agora vou me atrapalhar de novo? Me atrapalharam de novo. Fazer o quê? Esquece isso. Esquece esse bagulho de corrida dos fãs. Tô em sétimo, não vou chegar nem em segundo lugar. O sinal já está aqui. Depois dessas duas curvas. Aí, quinto lugar. É, não deu não. Falhei. Vou de novo. Bora. De novo com o Viper. Vou trocar de carro não. Sou brasileiro e não desisto nunca. Sou brasileiro e não desisto nunca. Nem vou desistir. Vou acabar chegando em primeiro lugar. Vamos pra lá, desgraças. Olha lá o que fizeram com o meu carro. Me jogaram pra lateral. De novo, cara. Na moral, mano. Caraca, tá me deixando boladão, velho. Toma de novo. É, valeu, carro, por ter feito isso, de grama. É, pra
driftar não é pra derrapar ao ponto de virar o carro, não. Bagaça. Toma. Até que enfim completei essa bagaça. Isso! Me garrafei mesmo. É o escudo. Tô em quinto, cara. Toma. Tive que descartar o escudo porque peguei esse lixo. Não quero pegar esse lixo não, cara. Olha lá, mano. Solta esse lixo. Ai, não peguei o escudo. Vou tomar. Não tomei. Ai, largaram a bola vermelha aqui. Não tinha como desviar elas, desgraçados. Não quero pegar essa merda, não. Caraca, galera. Fui esculachado. Fui humilhado. Tá Flórida, galera. Mas vou passar dessa bagaça. Olha os caras se matando. Deixa eu passar pelo checkpoint. Tchau. Quase não tô falando, galera, porque eu estou concentradaço aqui. Ai, não peguei, peguei. Potenciador de velocidade. Aí, meu irmão gêmeo que está em primeiro lugar. Ai, não peguei escudo. Não, pensei que ia beijar ali. Vem. Isso, destruí. Tirei onda agora. Estou em primeiro lugar, não posso dar mole. Não, descarta isso. Isso. Ai, abri muita curva. Que bagaça. Completei o objetivo dos fãs?
E beijinho. Tô em primeiro lugar, galera. Mas não posso comemorar, não. Que os caras apelam muito. Isso! Venci, galera. Agora venci com moral e com autoridade. Superado. Em primeiro lugar. Falei que ia conseguir. E completei tudo, galera. O objetivo dos fãs e também a corrida dos fãs. Esculachei também. Demorei, mas avancei. De forma extraordinária. Opa, M3E92. Camaro SS. Agora eu vou jogar esse evento, ponto de controle. Dois carros desbloqueados. Ah, esse aqui. E esse aqui. Essa BMW. Lindona, vou jogar com ela. E é tunada. Bora pra pista. Estrear esse carango. Hackney. Objetivo principal. The fãs. Corrida dos fãs. E o circuito. O carro passa como sai do lugar. Bora, BMW. Tu tem motor pra isso. Já a corrida dos fãs? O carro quase não sai do lugar. Completei já a corrida dos fãs. Vai, carro, vira, meu filho. Tô em terceiro lugar. Não, em primeiro lugar. Pega isso. Não peguei. Ah, vou conseguir chegar primeiro não. Eu acho que não. Vou por aqui por cima. Não peguei. Não é pra ter vindo por aqui por cima, não. Agora vou por baixo. Aqui. Não peguei. Vai. Consegui. Consegui, galera. Em primeiro lugar. Que beleza. Achei que eu não fosse conseguir. O BMW representou.
Opa, completei também todos os objetivos dos fãs. Objetivo e a corrida dos fãs. Opa, agora, até agora, galera, cheguei em primeiro lugar em todos os eventos. Que beleza, agora destruição. Viper. Vou jogar, galera, com esse Challenger tunado, que eu não joguei com ele. Bora com a pista, bora pra pista com ele. Tóquio, Chutoku. Quase dobrei a língua. Objetivo principal, The Fans, corrida dos fãs e o circuito. Bora, meu filho, representa, hein. Opa, já? Corrida dos fãs? Já completei aqui, beleza? Errei todos os tiros. Que absurdo. Opa, apareceu um carro aqui. Vem cá, passa. Isso. Tomei, mas pelo menos detonei ele. Tô com pouquíssimos pontos. Ai, tomei. Pode derrapar, carro. Estou com 76 pontos só. Cadê os carros? Cento e 14 pontos. Tentar chegar em primeiro lugar. Vai. Acabou a munição. Ah, não consegui, galera. Cheguei em primeiro lugar. Cheguei em segundo. Não tem problema não. Vou continuar. Eu acho que só tem mais um evento. É isso aí. É corrida. Vou com Viper. Hey boy, três voltas, objetivo principal, de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Essa pista é bem grande. Pelo menos vai dar pra se recuperar. 20 carros. Tô em 19º. Toma. Ai, decolou. E passei por baixo dele. Aí ali. Corredor dos fãs. Acabei não. Pegando. Ai, quase beijei. Tomou. Pode derrapar, carro. Ah, ele ia pegar a rampa ali, atirar em mim. E fizer meu carro mudar a direção dele. Desgramado.
Completei o objetivo dos fãs. Toma! Tentou me passar? Se lascou! Quero isso aqui! Ai, quase beijei! Eu ainda estou em 15º! Que absurdo! Vai ter, cara, esse carro aqui. Uou! Ai, pô, um atenciador de velocidade aqui. Que beleza. Ai, beijei. Desgramado. Fez eu beijar. A bola vermelha. Cresce aí. Toma. Tu joga lá no cara da frente, eu jogo em você. Tomou. Ah, não vi ali a corrida dos fãs. Ai. Olha o que fizeram com o meu carro, galera. Me esculacharam. Uou. Meu carango está todo danificado. Não tinha distância suficiente para poder acertá-lo. Vai para lá, cara. Qual é a cor, velho? Vai para lá. Ai, galera, tomei. Estou em 10º lugar. Meu carro vai explodir. Pega isso. Não vai explodir mais. Pelo menos não agora. Tem que pegar potenciador de velocidade. Não peguei. O safado pegou na minha frente. Tem mais uma volta. Ai, quase beijei. Isso, beijei. Que isso? Ah, o carro tá na minha traseira. Fez a câmera colar no meu carro. Ainda estou em 11º. Ah, tem um potenciador de velocidade lá. Para, desgraçados. Brincadeira não, velho. Já tiraram meu carro e fizeram eu bater. Ah, que raiva. Mais raiva ainda porque eu não vi a curva. Beijei aquela lateral da curva. Tava olhando pra parte superior esquerda da tela. Vê a minha posição. Que eu estou em 12º andar. É, 2º lugar, melhor dizendo. E aí, quando eu fui olhar pra pista, já tinha beijado. Aqui. Ah, não vou pegar isso não. Não vou conseguir completar mesmo, vou ter que começar de novo. É muito ruim jogar com Viper nessa pista. Porque a pista tem mais barro. Aqui tem que ser melhor com um carro off-road. O Viper é mais um carro de asfalto. Aqui quase não tem asfalto. Descarta isso. E era o... Tem um carro aqui na minha traseira. É o Corvelho. Aqui. Aí vai pegar o bagulho, ó. Não pegou. Ai, eu tava cheio. Ah, que raiva. Mas também não adianta eu me desesperar, porque eu não vou conseguir ganhar. Tem como reiniciar? Não tem, não. Tem que cruzar a linha de chegada assim mesmo. Se tivesse a opção de já poder reiniciar, já reiniciaria logo. Pra não perder tempo. Ah, acabou o escudo na hora errada, velho. Na moral.
É, eu cheguei, 11º lugar. Falhei. Normal. Tem que trocar de carro. O Viper aqui não é bom, não. Deixa eu ver qual carro que eu vou jogar. Vou tentar jogar com esse Nemesis. Mas ele é pesadão. Ou com essa carroça aqui, Ford F100. Vou com essa carroça. São dois carros off-road. Pra ver se eu consigo vencer. Vou avançar logo. Boa carroça. Vê se tu representa. Quase não sai do lugar. Toma. Ai, a corrida ali dos fãs. Tomou. Tomou também. Quero algo que seja velocidade. Ah, vou tomar. Tomei. Completei o objetivo dos fãs. Ai, pegaram na minha frente. Sai da minha frente. Tô em quarto. Segundo. Em primeiro. Tá dando certo jogar com essa carroça. Mas não posso comemorar, não. Tá muito cedo pra isso. Ah! Tomei. Toma, BMW. Decolou. Potenciador de velocidade. Tu insiste. Tem outro pra cá. Ai, eu bati. Eu não vi a porcaria da rampa. Vai. Ai, tinha outro ali. Potenciador de velocidade. Ai, alegria de pobre dura pouco. Estava em primeiro lugar. É, meus carros são todos eles aqui, um próximo ao outro. Corrida dos fãs. Será que eu vou conseguir completar? Ai, potenciador de velocidade. A carroça não virou. O carro é pesadão. Para de me ter cara, desgraçado. Uou. Consegui completar. Tô em 10º lugar. Que absurdo. Aí as bolas viajando. Olha lá. Sai pra lá, irmão gêmeo. Ai não, beijei. Ah. Estou em nono, ainda tem uma volta. Ai, beijei. Desgraçado, soltou na minha frente. Largou aquela bola vermelha na minha frente. Ah, um carro foi destruído. Faz a curva, carroça. Demorei a usar o escudo, mas consegui usá-lo. Toma, sai da minha frente. Lembrei. Sai daí. Mais um aqui. Ai, não peguei, tô com o inventário, o bagulho cheio. Vira a carroça. Toma. Não era você que queria acertar, não, mas acertei.
É você que eu queria acertar. Ai, eu usei o bagulho errado. Ai, não deixaram eu pegar ali o, a corrida dos fãs. Só fodos. Não peguei o bagulho, o carro balançou para um lado, balançou para o outro e não deixou eu pegar. Que carro lixo, velho. Carroça do escambau. Detesto jogar com esses carros antigos por causa disso. Bando de carroça, olha lá. Carro pesadão. Aí o cara pegou na minha frente. Não vou conseguir, galera, completar. Vou falhar de novo. Normal. Toma, sai da minha, do meu lado aqui. Ah, os caras estão todos aqui. Todos eles perto aqui um do outro. Ui, segundo lugar. Tomou. Carroça que não faz a curva. Deixa eu pegar. Não deixou. Sai, Corvette. Sai, Corvette. É na minha frente. Potenciador de velocidade. Não. Isso. Deixei pra trás. Larga isso. Não quero isso não. Foi em primeiro lugar. Faz a curva, carroça. Para de cantar pneu, bagaça. Dá no pé. Ai, eu vou vencer. É isso mesmo. Em primeiro lugar, galera, eu venci. Superado. Achei que não ia vencer, galera, mas venci. Só não consegui completar a corrida dos fãs, mas não tem problema. O mais importante é avançar. E nem o objetivo dos fãs consegui completar. É, galera, consegui completar aqui os eventos que deu pra completar. Só esse aqui que não consegui chegar em primeiro lugar. Galera, vou encerrar agora e voltar em breve para jogar esse outro grupo de eventos. Tamo junto, galera. E até lá. Oh-oh.